Sanfoneiros do Brasil, beleza? Tô com o acordeão aqui, Vesoprane de Silvio. Vendo aí? Mais ou menos isso aí, ó. Mas esqueci, aqui é o modelo dela, Recanati, 120 baixos. Possui registros aí, ó, de dois tons diferentes aí. Certo, a gente possui aqui, ó, cinco registros nas teclas. Os registros dela aqui, galera, ó, é o bandoneon, orquestra, clarinete e o fagotto. Esse outro aqui eu não sei te dizer qual que é, mas aí o rapaz testando na gaita aí, ele testa um por um aí, então quem sabe conhece qual que registro que é esse. Gaita usada, galera, mais ou menos aí dos anos 50 a fabricação dela. Possui alguns detalhes aí do uso, ó. Por exemplo, isso aqui, ó. Questões estéticas mesmo. O resto tá funcionando 100%, não tem nenhum defeito aí que prejudique o funcionamento dela. Certo aí, ó. A gaita tá inteira, galera. Aí a correia da baixaria também, bom estado. As alças aí, ó, são semi-novas. Gaitinha 100% italiana, das antigas aí. Aqui o outro lado dela. Bom, galera, é a parte interna. Gaita em terça de voz, tá? Aí a máquina de registro dela. Belezinha. Aqui a tampa dela. Bom, galera, aqui a parte interna dela, terça de voz. Não é oitavada. Perfeito estado aí, ó, as vozes afinadinha. Quinta de voz os baixos aí, ó. Vou mostrar aqui também o fole dela. Tá aí o fole dela, galera, ó, não tem furo nenhum. Remendo. Tá vendo aí a parte interna? Beleza, galera, isso aí. Gatinho em perfeito estado. Tranquilo? Então, para maiores informações, é só entrar em contato conosco, acessando nosso site, sanfoneirosdobrasil.com.br. Beleza, galera? Então, é isso aí. Valeu!